Salve, salve, amantes da simulação, Marcos Drummond com vocês mais uma vez. Estamos aqui novamente na estrada para o Mar Negro, né? Uma DLC que pega muita gente, né? Porque eu mesmo estava no penúltimo vídeo dormindo, né? E ela não perdoa, exige muita atenção, gostei, tá? Eu consegui observar o último episódio, na última viagem, né? Fiquei mais de olho. Então agora ficar mais ligado, né? Então vamos lá, vamos continuar. Hello everyone, I'm Marcos, I'm from Brazil, and this is our series for ETS2. I am exploring the road to the Black Sea. We are on Romania, and after explore this new DLC with cities and viewpoints. I will complete the achievements, Steam achievements. Okay, maybe I can help you too. Vire à esquerda. Do you want some coffee? Do you like? Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Recalculando a rota. Caramba, aquilo ali. Vocês viram a rotatória do negócio, cara? Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Quando possível, faça um retorno. Vire à direita.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente e depois vire à direita. Eu gosto dessas coisas assim. Show de bola. Subúrbio de Gaze, né?
Virei esquerda. Siga em frente. Caramba! Siga em frente. Boom.
Eu só olhei pra frente. Epa! Ah, computador. Montei todo o esquema para ultrapassar o cara. Caramba, tem mais ainda pela frente, cara.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à esquerda.
esquerda. Ah, achei que tivesse passado. Passei não. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Thank you if you stay with me until the end. I appreciate that. See you the next time, ok? Take care and be safe. Galera, valeu quem ficou aí até o fim. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos. Would you? Thank you.
Valeu, pessoal. Um abraço, abraço, abraço. Falou!